Oi, gente. Vocês não ficam iludidos com essa carinha aqui fofa minha, não. Pois é. Vocês não se iludem, não, porque eu sou perigosa. Sou. Vocês não acreditam, mas eu sou. É. O primeiro que eu faço é roubar o coração de vocês. Sem pensar duas vezes. Depois eu roubo a cama. Eu roubo o sofá. Não, doidinha, peraí. Deixa eu conversar com as meninas aqui, que eu tô falando pra elas que eu sou perigosa. Espera, doidinha. Calma. Não, não quero brincadeira agora. Tô falando com as meninas. Não, sem formiguinha, doidinha. Espera um minuto aí.